sinal. Cris, tô gravando. Vou fazer esse MD10. Beleza! Vocês estão salvando minha Comic Con. Deixa eu ver essa arma de ouro aí, testando. Quer ver minha arminha de ouro? Ah, com essa skin também fica meio lindo, hein? Deixa eu ver. Ah, nada, fica bonitão, mano. Ah, fica bonitão, velho, eu gosto. Ó como ela brilha. Eita, cuzão. Tá bom, Paty, você me convenceu, vem cá, vai ganhar mais um. Eba! Ah, porra, que chato. Ô, louco, você não vai colocar esse pau robótico na minha boca, não. Sumento, caralho. Ó, Pedro. Eita. Vou fazer um boquete pra você aqui, velho. Eita, porra. Vai. Nossa, se você também me der o seu, vocês ouviram isso? Os caras. Bora. Ih, tem meio. Vai na merda deles. Porco. Cara, não tô no high ground. Soldado lá em cima, hein? Ponte. Eita porra, colei a 12 na cabeça da meia ali, velho. Merda. Ah, não. Matei, eu matei Zenata. Dodger quase morto na ponte. Ai, a Chicorita, Chicorita é o nome da mina. Dark Soldier. Vamos pegar o Soldier pra ti. Tô aqui em cima, pera aí, tentando pegar a Mei, velho. Se eu colar na Mei, é GG, né? Aqui, ó, cheguei. Ah, Chicorita, vem cá, Chicorita. Ih, puta que pariu. Lúcio, GG. Ah, socorro! Eu já tô de ult. Eita porra, tô tomando dano pra caralho que não tô nem vendo onde tá vindo. Boa, time. Ó, a Chicorita ali dentro. Matei. Chicorita é muito bom, mano. Morreu. Vai lá, Castanha. Congela ele. O que aconteceu, mano? Travou. Boa. Meu mouse. Ah, bem na hora que ele... Nossa, estupraram, maluco. Travou meu mouse. Será que ele chegou a gastar? Acho que não gasta, não, né? Não, acho que não. Pega o Soldier. Morreu o Soldier. Tem load, galera. Tem ninguém. Tô chegando. Morreu, acho que foi. Ai, caralho, como eu odeio esse peso do martelo, mano. Que bosta, eu ia ultar, o portão quase morto na direita. Ah, porra, cadê, todo mundo. Cadê a Mercy? Junto. Eu devia ter recuado. Eu tô com o ult aqui da Mei. Vamos juntar aí o Pedro. Espera, Pedro, vamos juntar o nosso. Bora. Eu tô sem ult, mas, né? Eu uso aí, a gente odeia esse martelado. Podem até aqui envolvimento. Boa, valeu, Lúcio. Nem sei quem é, mas... Para. O soldier em cima, hein? Soldier em cima na esquerda. Nossa, eu vou morrer. Ah, porco, pera a cobra! Ah, mano, ele tava curando, velho. Derrubei o soldier. Porco congelou no canto. Entrando na casinha, vai sair pelo soldier. Morreu o healer deles. Tem fora, tem fora. Morreu o soldier deles. Nossa, morri muito nessa, velho. Pegou. Pegamos, pô. Beleza. Ufa! Fora no chão. É hora de curar. Ai, cacete. Mano, todos eles lá tem arma gold, velho. Para morto. Ah, merda! Peguei o Lúcio e o porcão, morri. Morreu dois. Boa, lindo. Morreu mais um? Tem um, o soldado tá lá em cima na nave, velho. Se alguém conseguir. Vamos. Bove na nave, o soldado? De boa na lagoa. Estou pronto pra mandar a barreira de som! Você está na minha mira. Fala. Morreu. Foca no high heart que eu uso, Tô em cima da nave. High heart vai morrer. Afara com o pé na cova, afara com o pé na cova. Tá com orb. Boa. Ah,
soldado também. Nossa, a Fara tá muito morta, mano. Pra ninguém aqui. Porra, ela lutou pra quem? Eu tô pra ele segurar o... Ai, ai, ai. Quase morreu. Morreu. Olha, tá dando as costas pra vocês aí, ó. Ó, ó. Correu, filho da puta. Tá com orb, tá com orb. Tá quase morto, tá quase morto. Boa. Ó, ó. Em cima do carro. Morto. Do cargo. Do carro? Eu vou falar do carro e da carga e saiu do carro. Legal, boa. Tá em cima desse carga aqui, você é promovido. Eita porra. Fudeu, Reaper. Calma, Cassandra. Tô quase. Tô esperando minha hora aqui, querido. Vocês dêem a calda e eu pulo. Nossa. Vamos lá, vamos aproximar atrás. Ah, eu não tô. Ai, me pegou. Tô costinha deles aqui, hein? Pegou ninguém. Eu empurrei todo mundo pra trás, vai. Ah, filha da puta. Vai Hart aqui, eu vou pegar o Hart. Lá em cima, o soldado lá em cima. Morreu. Isso. Eita, socorro! Nossa, onde é que você tá? Esse filho da puta tá lá em cima. Ah, olha o soldado. Ele subiu, não. E o porco tava com o pé na cova, velho. Ele eu tô ali, o soldado tô. Sim. Boa. Se fudeu. Nossa, eu morri porque eu. Soldado aí em vocês. Não, se fudeu não. Ih, foi embora. Cara, tá foda a parte dele. Ai. Para. Puta que pariu. Matei a Fara, matei a Fara, matei a Fara. O Soldier tá em cima. Matei o Reinhardt. Porcão, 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 porcão. Boa. Morreu, morreu. Lúcio. Morto. Vamos lá, vamos lá. Fechei. Fechei aqui, ó. Fechei a portinha deles e voltar. Tá, segura a portinha. Volta aí, Castanha. Para com a cova. Boa, matei morreu. Matei a Fara. Ah, Reinhardt me colou, velho. Puta, tá me em chamas. Puta, esse trecho a gente não podia perder o carro, mas tudo bem. Calma, vamos junto. O Soldier e o... Ah, vou morrer. Reaper embaixo da ponte. Vamos lá, tô enchendo o saco deles aqui. Vem, vamos, Pedrinho, peraí. Precisa de pelo menos mais um, velho. Calma, tem mais um ali. Vamos lá, calma aí, espera aí que eu tô chegando de meio. Não vai muito seco não, calma, espera. Tô em cima, hein. Atrás. Pegou soldado nas costas, hein? Soldado nas costas. 60 segundos. Cadê o soldado? Tá aqui embaixo de mim, aqui, ó. Esse Reaper aí, mano. Puta, chato pra caralho. Ó, parece aí pra tirar um bom. Tô aqui, moço. Aqui, ó. Você está aqui. Tô nas costas. Ah, não acredito. Soldado me marcou, mano. Tá voltado. Tô aqui, eu vou. Vamos lá, vai ter que reunir, velho. 20 segundos. Não, vamos reunir não, mano. 20 segundos, tem que ir lá, velho. Mas se a gente ir um por um, não vai morrer. Não, alguém só precisa ficar lá vivo segurando a carga, velho. E os outros reunem. Tô sozinho aqui, calma. Tô com ult, calma aí. 10 segundos. Agora alguém tem que pular lá. Vai dar ruim. Vai lá, precisa pular lá, vai, pula lá. Não deu ali. Fara nas costas. Aqui, ó, tô na carga. Tá bom, segura. Boa. Ó, tem uma Fara atrás da gente. Agora. Ah, o Lúcio deles lutou, mano. Ah, ele tava apertando shift, filha da puta. A Fara morreu. Vai, o Castanha congelou a galera ali. Pô. A gente tá quase morto, mano. Tá morto agora. Morreu. Olha o soldado, porcão, soldado. Vai, com o porcão, porcão. Soldado com morto, porcão, vamos. Porcão. Reaper. Lúcio na carga, gente. Não sai da carga, agora é um segundo fora da carga. Ah. Matei o porcão. Na carga. Ah, ninguém ficou na carga, mano. A Faro tô na carga, gente. A Faro tô na carga. Puta, eu tava ali na frente. Mas tá bom, a gente empurra pra caralho, agora é segurar. 2-0. Eles não vão passar do primeiro ponto ali, relaxa. É, duvido muito. Eu acredito, vamos aí. Selecione seu herói.
User left your channel. Pô, o cara foi de Simetra. Pô, ah, sério? Não. Não, mano. A morte caminha entre vocês. Tá falando no outro ponto. Ah, fuck. Could you go, could not go. Acho que nem vou com ela. Nossa, se mete em ponto pra esse ponto de carga. Bom. Pegar quem? Ah, pega o Zé. Aqui mano. É bom, eu Ana e Lúcio, mano. É, Ana e Lúcio, mas sem. Bom, é. Ah, mano, esse cara pegou Simetra. É a Simetra nova já? Não. Simetra nova não vai sair tão cedo, os caras estavam falando. Fiquem atrás de mim! A ordem será restaurada. Eu não tenho um strike pra ficar atrás de mim. Pô, sabe onde o cara já. Ai, meu Deus. Please don't trolla. Don't trolla. Ele please tá não cagando. Trolla. Fala que o cara tá cagando, mano. Cara, vocês estão muito avançados, vocês estão muito avançados. Volta aqui, gente. É, volta. Na não, esquina. Tá. Olha, o cara de Simetra ali na cara, velho. O que ele tá fazendo, mano? Tem dois tanques, Lúcio. Tem uma Ana lá em cima. Morri. Corri. Caralho. Ó, oh, a Tracer ali embaixo. Ah, tem Tracer, mano. Tô recuando pra esquina. Não, vai tomar mais, hein? Nosso primeiro ponto vai ser. Ah, não, vai não, calma. Genji e Tracer aqui em cima comigo. Do lado com as costas. Genji e Tracer em cima atrás. Nossa. Ah, já era. Comido. Tracer morta, Tracer morta, vamos aí. Tá, na verdade, já foi já. Eita porra, que eu tomei de bala agora, não tá escrito. Caralho, meu. Cara de Simetra, vai tomar no cu, mano. Você travou, mano. Ah. Você caiu? Ai. Você caiu, Molos? Aí. Puta, agora fodeu mesmo. E o cara tá fugindo de Simetra, ele tá não quer morrer nem fazendo essa porra. Taxa o jogo. Te fortalece. Mas dá pra voltar ainda, Molos. A gente consegue segurar aqui até você voltar. Puta, ele colocou teleporte, ele fez tudo isso pra colocar teleporte. Tá bom, um TP agora não é ruim não. Vamos castanha, vamos castanha. Boa. Pega. Ó, Tracer, lá em cima, ó. Matei. Boa. Tô em cima. Colocou o TP, já foi destruído. Ah, esse é, nós tá jogando com a menos aqui, esse aqui, não sei como a gente segurou. O cara tá fazendo um modo de Simetra, né, mano? Pegar, vou pegar ali, ó. Tô em cima, aí nas costas. Vai, Drizzy, come ela. Eu vou ir por trás deles pra ultar, tá? De meio. Não, o Castanho, segura pra ultar na carga pra eles avançarem. Tá melhor? Ó, Tracer atrás. Ah, o cara me grudou, velho. Que merda. Vou empurrar ele pra trás. Puta da Tracer! Puta do. Olha aí, ó. Fuderam, ó. Comeram o cuzinho assim, ó. Uau! Ah, a Simetra tava fudendo, velho. Dou a cara ou recuo? Não. Vou recuar, né? Vale a pena ir pra cima, não. Ah, ele colocou junk, mano. Ô, arrombado. Tenta segurar essa porra, pera aí. É melhor que Simetra. Você tem um 6 na carga, que isso, velho? Deu pra segurar e matar um, mas não teve muito o que fazer. Já era, pegaram. Tô já. Aqui. Boa, Drizzy. Pega o Reinhardt. Boa, Drizzy, caralho. Ah, vai ter saído. Ah, do outro lado. Passou a Tracer, o Genji. Genji quase morreu. Peguei. Morreu também, a Tracer. Boa. Dá tempo de voltar agora. Tô aqui, ó. Tô nas costinhas com o ult, hein? Eu tô de mano, ult. Pô, eles estão muito... Véio. Eles estão muito longe agora. Isso vai impedir. Olha, vou pegar. Nossa, não! Pedrinho. Peguei a Ana. Me ajuda, Pedrinho. Tem alguém contigo aí? Ah, você se deu aqui. Boa. Cuidado. Não, ó, galera, alguém na carga, pelo amor de Deus. Se eles peidarem na carga... Tá todo mundo aqui.
Se fica alguém na carga, mano. Eu vou ficar aqui na carga. Tô correndo, alguém. Preciso de cura. Não tem cura, não. Tem ali, ó. Gange atrás. Puta, tá 3. Ah, me comeram. Tem 3 em cima, mano, Lúcio, Ana e... Genji. É, 3 em cima, 3 em cima vindo pela direita aqui, mano. Mano, tem um Lúcio aqui. Eles vão tudo tá, hein? Pô, a 3 tá na minha cola, mano. Mó chata. Essa puta. Ah, mano. Nossa, mano, fui esmagado. Boa, Drizzy, time, caralho. Ah, é, ganhamos, pode crer. Ganhamos com um a menos, aí. Aí, ó, o Pedro falou que ele não ia entregar o primeiro, você não acreditou no Pedro. É verdade. Nunca critiquei, Pedrinho. Desdenhei. Vitória. Peraí que eu tiro mais um print. Nem eu tava acreditando. Tira mais um print aqui pro Cauê. Boa, mais um. Posta no Twitter, cara. Posta no Twitter, vou postar uma vitória, você passou os bagulhos. Jogada da partida. Ah, não foi minha ainda? Ah, errado, hein? Eu nem vi essa jogada dele. Ah, foi de uma rodada que os caras perderam, sério, esse cara. Eita porra. Foi essa aqui. Foi. Ele pegou todo, 4, né? 3, 4. E assistenciou pra 1, é. Dá nem pra reclamar. Olha aí, meu. Eu vou estar no molo. Mano, todo mundo tira print aí da tela do N10 e mandando no Twitter pro Cauê. Boa. Melhores memes, você vê por aqui.